Bom dia, pessoal. Estamos aqui reunidos junto com o Ministério da Igreja da Graça de Vila Nova, no Rio de Janeiro. Agora de manhã, 6 horas da manhã, marcamos uma vigília da manhã para queimarmos todos os pedidos da Fogueira Santa que fizemos ontem, no domingo, todos os pedidos do povo. Estamos aqui hoje trabalhando para isso, para colocar esses pedidos na fogueira e vamos queimar agora todo espírito contrário, toda obra do mal. Estamos colocando diante de Deus e nada pode impedir que o poder de Deus opere. Amém? Amém. Estamos aqui reunidos com os obreiros. Estão faltando alguns que foram trabalhar, mas na sua maioria estão reunidos conosco aqui. E certamente Deus vai abençoar no nome de Jesus. Isso, vamos fazer uma oração. Querido Deus, em nome de Jesus Cristo, Pai. Colocamos-nos diante do Senhor nessa manhã, Pai, para apresentar a Ti, meu Deus, todos os pedidos que estão ali, meu Pai, para serem queimados. Manifesta o Teu poder, Pai, a Tua graça. E assim como estamos orando, Pai, desde as 6 da manhã, Pai, queremos ver o fogo do Senhor descendo sobre os problemas, sobre as dificuldades, Pai, que esse povo tem passado, sobre tudo aquilo, Pai, que tem afligido a vida, Pai, de cada pessoa, em nome de Jesus. Vem, Espírito Santo, e opera o Teu querer, o Teu poder. Opera a Tua unção, meu Pai, de maneira especial. Meu Deus, jogando por terra toda a obra do diabo, tudo aquilo que não é seu, Pai. Vem queimando agora, vem, meu Deus, jogando por terra, no nome de Jesus Cristo. Ah, meu Deus, na vida de todos aqueles, Pai, que ouviram, Pai, o clamor da igreja ontem e vieram trazer os seus pedidos, Pai, para serem jogados na fogueira. Ah, Senhor, essa fogueira está queimando. Meu Deus, e assim como queima, Pai, esse mal na vida da pessoa, meu Deus, que trouxe o pedido de oração, queima também, Pai, na vida dessa pessoa que nos assiste, ao vivo ou depois da gravação. Pai, vem operando o Teu poder, a Tua graça, e jogando por terra tudo aquilo que não lhe pertence, tudo aquilo que não é do Senhor, Pai, todo fogo estranho, toda obra contrária, nós determinamos agora, caia por terra, vai sendo desalojado, arrancado, em nome de Jesus. Oh Deus, nós Te adoramos, Pai, nós glorificamos o Teu nome, porque a Tua obra, meu Deus, está se realizando na vida desse povo, em nome de Jesus Cristo. Pai, obrigado, Deus, porque sei que o Senhor nos ouve, sei que o Senhor está fazendo a Tua obra redentora e dando a bênção do Senhor ao Teu povo. Abençoa também, Pai, essa pessoa que nos assiste, Senhor. Derrama, Pai, da Tua unção. Vai lá, meu Deus, das aflições dessa pessoa, que às vezes está doente, Pai, precisando de socorro, precisando de uma solução, Pai. Abençoa, Pai, onde quer que seja, Pai, nesse mundo, porque agora podemos alcançar todo mundo. Meu Deus, em nome de Jesus, opera, Pai, o Teu poder. Em nome de Jesus Cristo, Pai. Amém, Jesus. Amém, pessoal. Vamos colocar o fogo agora nos pedidos e você vai assistir conosco agora em nome de Jesus. Coloca ali, seu Hélio, acende lá, o fósforo está ali. Colocou álcool já aqui? Não, não tem álcool não, vai ser o fogo de Deus mesmo que vai queimar esse trem aí.
Quantos pedidos queimam aqui? Os obreiros estão aqui orando, continuam no espírito de oração. E Deus operando, Deus fazendo manifestar a graça dele. Isso. Pode ter certeza. O senhor pode não estar aqui, às vezes, pessoalmente, mas está em espírito. E você fazendo seu pedido, Deus está queimando todo o mal em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Senhor. Isso, Jesus. Queima, Senhor. O teu poder. Queima toda a amargura, queima todo o mal. Toda a tristeza. Vai arrancando, Pai, aquilo que não é seu. Deus, em nome de Jesus. Livra essa pessoa agora, Pai, nessa manhã que às vezes está passando mal, precisando de ajuda, de socorro. Ou assim como esse fogo se levanta, o fogo do Espírito Santo vai levantando e vai queimando o mal. Oh, de malabaturi, calabassuri, andare malabaturia, calabaturi, andare malabachurian, calabaturi, tira malabaturia. Vem, Espírito, com a tua unção agora. Oh, Jesus. Vai tirando todo o mal. Vai queimando, Pai, vai queimando, vai queimando. Vai tirando os caroços, os nós. Vai curando, Pai, vai libertando agora. Isso, Jesus. Vai operando tua unção, Pai. Isso, Jesus, vai queimando todo o mal. Oh, queima toda a amargura, Jesus. Queima tudo aquilo que não é teu. Essa pessoa que está pensando, Pai, em tirar a própria vida nessa hora. Vai queimando agora esse mal, Pai. Oh, essa pessoa que pensou já em desistir. Oh, meu Deus. Queima toda a infecção. Queima, Jesus. Queima todo o mal no sangue, Senhor. Queima todo o colesterol, meu Deus, toda a glicose alta, Pai, toda a tristeza do coração, o Senhor vai arrancando em nome do Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Na realidade, o que eu queria era nascer de novo. Apagar esse passado triste do meu coração. Enxugar as lágrimas que ainda molham o meu rosto. E para isso eu sei que só Jesus dará a solução. Então queima, queima Jesus, queima, queima toda a amargura. Limpa, Jesus, deixe a minha alma pura. Toca, Jesus, toca, toca fundo no meu ser. No teu amor me surpreenda. Quero sentir tua presença. Nos teus abraços de poder. Oh, Pai, obrigado, Jesus. Obrigado, Pai. Nós abençoamos a vida de cada pessoa que nos assiste nessa manhã. Meu Deus, e aqueles que vão assistir durante, Pai, enquanto esse vídeo estiver no ar. Em nome de Jesus Cristo, nós te agradecemos e te louvamos. Diga graças a Deus. Vamos aplaudir a Jesus, pessoal. Oh, aleluia, glória a Deus. Aleluia. Deus te abençoe. Fique na graça de Deus. Em nome de Jesus. Amém. Amém.